Programa Tribuna, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos. Falando sempre da nossa cidade, uma cidade tão grande com tantos problemas, mas também com muita gente com grande capacidade de procurar e propor soluções para esses entraves que vivem a nossa cidade. Logo no começo do nosso programa, eu quero agradecer aqui o convite do pastor Bruno Ribas, né, o reverendo Bruno Ribas, que nos trouxe um convite para o 2º Congresso Internacional Remar Brasil, que vai acontecer na Igreja de Cristo, dia 7, 8, 9 de novembro. Então, muito obrigado ao pastor. Estaremos lá, aqui na Vila Galvão, Rua Maria Primo de Jesus, 201, Vila Galvão. Obrigado pelo convite. Bom, antes de começar e apresentar o nosso convidado muito especial de hoje aqui, é uma pessoa que é presidente de partido, presidente do PCdoB, presidente do Sindiquímicos, tem uma grande liderança na cidade. Vamos dar uma olhada na nossa cidade ao vivo. Vamos lá para a primeira câmera de hoje, vamos lá na região de Cumbica. Vamos ver como é que está o trânsito ali na região de Cumbica, ali, vê só, ali próximo ao, ali ao viaduto, o viaduto que tem ali na Santos Dumont. Olha que bacana, o dia ainda está claro, né? Você pode ver que o trânsito está bem tranquilo. Vamos para a próxima câmera na região central da cidade, ali na entrada, Avenida Anielo Pratzi. Vamos ver como é que está o trânsito para quem está chegando em Guarulhos e para quem está saindo. Para quem está chegando, sempre acaba encontrando um pouquinho mais de congestionamento logo na entrada, mas ali já tem alguns semáforos e os semáforos acabam travando um pouquinho o trânsito, mas nada de mais grave. Vamos para o outro lado da cidade, vamos lá para o Gopouva. Gopouva, nesse momento, em frente ao Hospital Padre Bento. Trânsito bem tranquilo e você acaba não encontrando grandes dificuldades, ó. Tanto para quem está chegando mais para a região do centro, como já está querendo ir para a Vila Galvão, situação bem tranquila. Vamos para o outro ponto da cidade, no Jardim Moreira, ali no final da Avenida Cachoeira. Vamos ver como é que está o trânsito nesse momento ali na Cachoeira. Geralmente está sempre muito tranquilo, ó. E hoje não é diferente, trânsito bem tranquilo, enquanto a gente espera novas câmeras que nós pedimos aí para a Prefeitura, mas o digníssimo secretário de comunicação, nosso amigo Jaime Silva, ainda não conseguiu fazer essa liberação. Estamos esperando aí o que ele pode fazer por nós. Bom, então vamos dar boa noite para o nosso convidado de hoje, pessoa muito conhecida no meio político da cidade e também no meio sindical. Toninho Silvan, boa noite, Toninho. Boa noite, Alberto. Boa noite a toda a sua equipe. Boa noite aos telespectadores. Eu quero parabenizá-lo por esse trabalho que vocês vêm fazendo em prol da cidade de Guarulhos, da população de Guarulhos. Olha, a Toninho Silvan acabou saindo de uma eleição agora. Ele não foi candidato, mas ele acabou encabeçando, lógico, os candidatos do PCdoB. E como é que foi esse trabalho? Como é que você saiu desse trabalho? Se sentiu valorizado? Foi vitorioso? Como é que você veio? Roberto, logicamente que nós, como alguns partidos, né, que atuam na política da cidade, no Estado e a nível nacional, viveram as dificuldades do processo eleitoral, tendo em vista que nós estamos vivendo um processo cada vez mais curto. Nós estamos em uma cidade onde não temos uma presença maciça, tá certo? Dos veículos de comunicação, que é rádio, televisão, jornais, revistas. A gente está muito próximo do município de São Paulo, que é a capital, e com isso a gente tem uma perca, porque você acaba não tendo atrativos para que os veículos de comunicação de massa, eles invistam na cidade. A gente tem uma outra situação que é real, e todas as pessoas que atuam nessa área de comunicação reclamam muito as dificuldades em termos de viabilizar condições e meios para que se mantenha veículos de comunicação na cidade. Jornais, revista, televisão, rádio e tudo isso. E nós somos uma cidade que é campanha pé no chão, onde você tem um espaço de tempo pequeno, uma demanda muito forte, uma necessidade de aporte financeiro muito alto e dificulta algumas candidaturas, entre elas foi a nossa. Nós tivemos duas candidaturas na cidade, o Alexandre Kise,
uma filiação recém-chegada no final do ano passado, meados do ano passado, veio para o partido, aceitou o convite, o desafio da nossa direção estadual, direção nacional e municipal para que ele pudesse ser candidato representando o projeto do PCdoB, tá certo? Apesar de ser um pouco tempo de filiação, mas ele incorporou muito bem as bandeiras de luta do nosso partido. E a companheira Flávia, que já tem uma história de partido um pouco maior, tudo, mas que atua muito forte no meio do movimento das mulheres, no movimento negro, tem trabalhado incansavelmente, buscando sempre a inclusão, tá certo? E esse trabalho vem sendo feito com muita dificuldade. Tivemos aí as candidaturas à federal, que atuaram na cidade, tanto o Netinho de Paula, quanto o Protógenes e também o Orlando. E nós tivemos o resultado favorável nas urnas. De uma forma muito boa, o PCdoB tinha uma chapa de estadual que garantiu a eleição de dois deputados, que é a companheira Alice Brandão, que foi reeleita, tá certo? E nós temos o Átila, que é um companheiro nosso de Mauá, que tem uma atuação política e também comunitária muito forte, e mostrou isso na urna. Então, nós conseguimos manter duas cadeiras na Assembleia e, a nível federal, infelizmente, não conseguimos a reeleição do Protógenes e o Netinho também acabou não conseguindo uma pontuação que pudesse garantir a ele uma cadeira de imediato, mas conseguimos eleger o Orlando Silva de saída. E, em função dos resultados alcançados no segundo turno, a gente tem uma expectativa muito boa, digamos assim, de que o Netinho deve, já no início do mandato, ocupar um cargo de deputado federal. Com isso, o partido ficaria com duas cadeiras no Estado de São Paulo. E aí é um compromisso do partido. A gente vive um momento muito delicado a nível federal, porque não tivemos a reeleição da deputada Janete Pietá, mas o PCdoB estará, sem dúvida nenhuma, se colocando integralmente à disposição da cidade, tá certo? Para colaborar com o mandato do Orlando e também, logo, eu acredito que nós teremos também o mandato do Netinho, para ajudar a população da nossa cidade, através da Prefeitura Municipal, das forças políticas democraticamente eleitas e que representam a nossa cidade. Mas, de um outro lado, nós tivemos a eleição de quatro deputados estaduais, Guarulhos muda um bocado a sua condição de representação na Assembleia. O que nós precisamos agora é fazer com que esses quatro mandatos conversem, dialoguem e assumam publicamente e perante a sociedade responsabilidades e compromissos para ajudar o nosso governo municipal a ampliar serviços do Estado para o nosso município, que são muito poucos, são precários, né? Então, nós precisamos fazer uma intervenção com maior força, inclusive a sociedade civil precisa ficar à disposição desses parlamentares para ajudá-los nessa caminhada. Mas o PCdoB avalia como muito positiva a militância, o trabalho, os resultados alcançados diante das condições que tivemos para fazer o trabalho. E vamos caminhar rumo a 2016. Falou tudo. Olha, e o argentino já está mandando uma mensagem para você, argentino, que ele milita muito na área de segurança. Ele diz o seguinte: Toninho, sinto sua falta nos movimentos sociais, especificamente na área de segurança. Você sempre foi uma pessoa que contribuiu com uma cidade. Abraços do argentino. Agradeço, nosso companheiro argentino. Realmente, nós estamos num movimento muito intenso. Não tenho conseguido acompanhar mais de perto a movimentação através das reuniões que ocorrem, que o argentino ele é uma pessoa muito dedicada, muito comprometida, é uma pessoa que tem um carisma muito grande e sempre faz a política de forma com muita grandeza, sem pequenez, sem pessoalidade, sem posicionamento sectário, sempre buscando, junto aos governantes, junto às autoridades, o melhor para a nossa cidade, para a nossa população. Que nós tivéssemos aí, talvez, uns 50, 100, 200 argentinos nessa cidade, trabalhando como ele tem trabalhado em prol da nossa população. Eu fico muito agradecido e mesmo não estando participando, argentino, você sabe muito bem que estou sempre à disposição para ajudar no que for possível. Falou tudo. Quero agradecer o pessoal que está nos acompanhando já, o Ronaldo Bezerra, que é lá do Taboão, a doutora Gisele Cristine,
dentista que trabalha ali em frente ao PA Paraíso, uma grande Maravilha. Dentista, doutora Gisele Cristine. Bom, e Toninho Silvan acabou chegando e colocando mais ou menos a sua cara dentro do PCdoB, veio e deu toda uma movimentação. E eu estava falando com ele antes de começar o programa que ele conseguiu algo que muita gente duvidava. Ele conseguiu trazer um candidato que teve perto de 4 mil votos ali da região do Jardim Fortaleza, Eduardo Barreto. Foi uma grande vitória, não, Toninho? É importante, e eu acho uma renovação que, também, uma cara e eu nova. Acho que o que aconteceu com o camarada Barreto tem que servir de exemplo para as nossas lideranças comunitárias que têm trabalhado incansavelmente. Vocês têm que acreditar, vocês têm que ousar, vocês têm que perseverar. O Eduardo, ele tinha e tem um projeto de vida política para essa cidade, com muita determinação, com muita competência, com muita perseverança, superando as dificuldades pessoais, os problemas, tá certo? Mas com muita determinação, abraçou essa causa, o PCdoB o acolheu da melhor forma possível, tá certo? E possibilitou que a cidade de Guarulhos tivesse uma representação na Câmara com um perfil um pouco diferente do Sim. que a gente costumeiramente via. E o bairro Fortaleza, o Jardim Fortaleza, pôde assimilar a importância desse trabalho. E uma coisa que nós pudemos sentir daquela comunidade, nos contatos que a gente acabava tendo, é que tinha essa carência, tinha essa demanda. Aquela população ela já se sentia muito usada politicamente em todos os processos, mas nunca beneficiada com uma representação, tá certo? De um filho da área, de uma pessoa do seu meio. E tiveram essa oportunidade, o PCdoB se sentiu muito honrado de ser o partido que foi escolhido por ele. Estamos no processo onde ele está na metade do seu mandato, continua desenvolvendo um trabalho maravilhoso, não só na região, mas na cidade como um todo. Eu tenho certeza que é um forte candidato em 2016 para voltar para a Câmara Municipal. Não tenha dúvida de que muita coisa tem por acontecer, o partido está num processo de fortalecimento, é um trabalho coletivo. É importante a gente registrar, tá certo, que nós não podemos não levar em consideração a caminhada que foi feita por alguns camaradas, e aqui eu destaco a nossa companheira, a nossa camarada, membro da direção estadual, Luísa Cordeiro, que durante muito tempo carregou, acreditou, alavancou o trabalho do PCdoB na nossa cidade, na nossa Verdade. Região, e continua até hoje fazendo isso e tem contribuído, tem dado a sua participação na administração municipal para que as coisas possam acontecer da melhor forma possível em relação aos compromissos assumidos pelo Executivo com o eleitor, como tem outros companheiros nossos que estão hoje dentro da administração dando a sua contribuição, que é o caso do nosso secretário adjunto do Trabalho, o Nelson Agostinho, que também é um diretor do Sindicato dos Químicos, foi candidato a vereador, como outros companheiros que nós temos de valores, tá certo? Que muito têm ajudado o partido e que estão em várias repartições da administração municipal, ajudando o executivo a cumprir o seu compromisso com o eleitor, que isso é o mais importante. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo, o tempo voa aqui, ó. Quando tem um entrevistado interessante, o tempo voa, já passou o primeiro bloco todinho, vamos para um rápido intervalo e voltamos com Toninho Silvan, é rapidinho. Há 50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg, há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá.
uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Funcionalismo Público. Venha curtir um belo clube no melhor ponto da cidade. Piscinas, quadra de esportes, campo de futebol, além de diversos cursos. Telefone 2468-2277. 2468-2277. Administração Vicente Antônio de Souza. Respeito e amizade. Programa Tribuna Livre, hoje recebendo o sindicalista e político Toninho Silvan. Olha, eu estava conversando com o Toninho aqui que na segunda-feira o Vicente fez uma belíssima festa que ontem, dia 28, foi dia do servidor público. Então nós estamos aqui dando os parabéns para todo servidor público, especialmente para o Vicente. Vicente, me desculpa, eu estava muito adoentado. Na segunda não pude comparecer. Mas sei que foi uma belíssima festa. Parabéns a você e toda a sua equipe. Bonita festa, né? Você esteve lá? Eu passei para cumprimentá-los. Inclusive, eu quero aproveitar a tua audiência para parabenizar os servidores, em especial essas lideranças que têm desenvolvido um brilhante trabalho, tanto o pessoal da associação quanto o pessoal do sindicato, que tem trabalhado com muita harmonia, cada um cumprindo o seu papel, a sua tarefa. E, no final, a gente percebe que quem ganha é o servidor. E, aliás, o Pedro Zanotti mandou um abraço para você aqui via rede social. Eu quero retribuir o abraço, o meu parabéns ao Pedro, nosso companheiro, nosso camarada, que também é uma liderança, que faz parte do nosso quadro de filiados, é uma liderança que está no processo de ascensão muito, muito bom, ele está numa fase de crescimento, de evolução, isso é muito bom e eu sinto um orgulho muito grande quando eu falo do servidor público, porque nós da Força Sindical tivemos a grande oportunidade de iniciar esse trabalho com essa equipe que está hoje na direção do servidor e com certeza começamos a desenvolver um trabalho de uma forma diferente do que vinha sendo feito, o que atendeu a expectativa dos trabalhadores, seus familiares. E quem ganha com isso, Roberto, é muito bom a gente registrar que é a própria cidade. Porque o trabalho do servidor público é atender o munícipe, é atender as necessidades da nossa população. Então, o mínimo que nós precisamos fazer é nos esforçar a cada dia que passa para ajudar cada vez mais essa importante categoria. Então, parabéns a vocês pelo dia de ontem, que Deus abençoe as lideranças. Infelizmente, ontem eu não consegui passar e dar um abraço para o pessoal da direção do sindicato, mas fica aqui um abraço para todos vocês e um parabéns e um reconhecimento pelo brilhante trabalho que vocês vêm fazendo. Contem com a Força Sindical, com os químicos, nós estamos sempre à disposição de vocês. Bom, eu quero aproveitar também que dia 30 é dia do comerciário, então parabéns também para essa categoria, um abraço para o Walter dos Santos, que é presidente do Sincomerciário, que faz um trabalho belíssimo, fez uma festa linda, entregou carro, moto para trabalhador, que trabalhador é importante também ter esse tipo de festa, não, senhor? Lógico, lógico. Tudo que você faz em retribuição àquilo que o trabalhador faz pela sua direção, pela sua categoria, pelo município, estado, pelo país, é muito grato. Então, as organizações sindicais, e aí a Força Sindical, ela foi muito pioneira em diversificar
as comemorações do Dia do Trabalho, Dia do Trabalhador, fazendo aí bandeiras, trazendo bandeiras de luta, dias de protesto, de mobilizações, mas também de confraternização, de comemoração, de buscar premiar, se fosse possível, a todos os presentes, mas não dá, que é quase 1,5 milhão de pessoas que se reúnem ali na Campo de Bagatelle no dia 1º de maio, mas as diversas categorias representadas têm feito nas suas respectivas entidades, instituições, é um trabalho de reconhecimento. Então, isso é muito grato. E eu faço aqui, aproveito a oportunidade também, mandar um abraço muito fraterno para o nosso companheiro Walter, dos comerciários, toda a sua diretoria e todos os trabalhadores comerciários de Guarulhos e região. Olha, quero mandar um abraço para o Marcos Alves, ele que agora está como presidente do PMDB e está nos acompanhando também. E falando sobre sindicalismo, ele é presidente do Sindicato dos Químicos e está aí numa batalha também por melhores condições salariais e condições de emprego. Como é que está a batalha, Toninho? É importante você me dar essa oportunidade de falar da categoria, porque nós estamos agora num processo onde, pela primeira vez, a gente conseguiu fechar uma negociação até um pouco antes do início da nossa data base novembro. Nós temos uma parcela importante, quase 26 mil trabalhadores que agora estão em data base, a partir do 1º de novembro, e nós fechamos uma convenção coletiva com a manutenção das cláusulas sociais, reajuste as adicionais de hora extra, adicionais noturno de 40%, quando na legislação é 20%, adicionais de hora extra de 70% em dias normais, quando na CLT é 50%, 110 domingos e feriados, garantias de emprego para o trabalhador quando está num período pré-aposentadoria, quando ele volta de férias, condições adequadas de trabalho para as mulheres, para a mulher gestante principalmente, uma luta incansável nossa, que é para buscar a qualidade de vida e a condição de trabalho, inclusive aproveitar para registrar que neste próximo dia 30, 31 e 1º, nós estaremos realizando dia 31, dia 1º, dia 2, na nossa colônia de férias em Caraguá, mais um encontro de cipeiros, são trabalhadores, representantes das CIPAs nas empresas, onde a gente passa todo uma atualização com relação à legislação, o papel, a importância dos cipeiros. E em relação à nossa convenção coletiva, nós tivemos assegurado, além da manutenção das cláusulas sociais, um reajuste salarial, que é o INPC de novembro de 2013 até outubro de 2014, deve fechar alguma coisa em torno de 6,5, 6,55, mas acrescenta-se aí 1,1 de aumento real. Num momento de muita dificuldade, outras importantes categorias ainda não conseguiram fechar a sua negociação, estão ainda numa grande batalha, numa grande luta. Nós conseguimos, não o que a gente gostaria, mas também não foi o que o patronato gostaria, que era a aplicação somente do INPC. Nós conseguimos, além do INPC, um aumento real de 1,1%. E é importante, nesse momento, registrar que isso foi graças a mobilização da nossa categoria e a unidade que a gente tem através da nossa federação estadual quando a gente negocia uma convenção coletiva extensiva para o estado inteiro. Então, os químicos estão de parabéns e, sem dúvida nenhuma, nós estamos, já fechamos a nossa negociação, estamos inteiramente à disposição de outros colegas, outros companheiros que ainda estão em fase de negociação para ajudá-los nessa caminhada. Bom, e o Marcos, né, que é o presidente do PMDB, mandou uma mensagem para você, mandou um abraço, falou que você é uma grande liderança e uma pessoa do bem. Obrigado, o Marcos, que é presidente do PMDB, por estar nos acompanhando. Eu agradeço essa menção, eu acho que é muito importante e nós estamos aí à disposição da nossa cidade para ajudar no que for possível. Olha, estourou já o tempo, hein? Quando o entrevistado tem história assim, fica curto meia hora, né? Bom, quero agradecer muito ao Toninho Silvan, que deu esse grande prazer aqui de vir no nosso programa. Esperamos contar ele com outras vezes. Aqui nosso programa é para falar sobre o trabalhador, falar sobre a cidade como um todo. E ele é presidente de um sindicato e está envolvido na política mais socialista aqui da cidade. Então, é uma pessoa sempre muito importante de se ouvir. Eu tinha tanta coisa para perguntar para ele, essas mudanças, saídas de personagens importantes do PCdoB, entrada de pessoas novas, né? E não deu tempo. Vamos deixar para uma próxima oportunidade, eu prometo. Silvan, obrigado por ter vindo.
Obrigado a você, a toda a equipe, a todos os nossos telespectadores. Eu quero fazer um agradecimento a toda a direção do nosso sindicato, que tem nos ajudado a fazer esse grande movimento e trabalhar em prol do trabalhador e da cidade de Guarulhos. Obrigado, Toninho. Parabéns para o funcionário público, parabéns para o comerciário, parabéns para você que trabalha o dia a dia construindo uma cidade cada vez melhor. E também parabéns para as lideranças, para o pessoal que vai e enfrenta o patrão lá cara a cara, que também tem que ter coragem, hein? Olha, depois que está tudo acertadinho, é fácil, mas ó, tem que ter coragem para enfrentar o patrão, que muitas vezes também está defendendo o dele ali, mas tem que ter coragem para a luta. Gente, obrigado pela audiência. De segunda a sexta, estamos aqui na TV Guarulhos. Aviso para todo mundo, quem não tiver canal na NET, pode assistir pela internet, www.tvguarulhos.tv.br. Esse e outros programas estão nas redes sociais e nosso canal do YouTube. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.